But you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit. I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over, you chose someone else, a new best friend. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Agora sim, bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Acabei de chegar do CrossFit, gente do céu, hoje realmente foi assim, muito punk, meu Deus! O problema da turma da manhã é que eles vão fazendo os experimentos na turma da manhã, sabe? Então assim, o que tiver de ruim, eles veem. Se a gente não morrer, dá pra passar pra outra turma, dá pra passar pra outra turma. E se a gente, assim, não conseguir ainda, gente, mas é demais, meu Deus do céu. E tá chovendo ainda, e ainda bem que uma moça lá do CrossFit, muito simpática, me deu carona até aqui em casa, que ela mora aqui perto. E meu Deus do céu, e agora eu tô com um oco no estômago, mas eu não tô com fome, e eu não sei o que comer. Eu queria comer banana, mas só tem uma ali. Se eu comer, assim que a Alice chegar, ela vai querer banana. Todo dia agora ela tá comendo banana. E olha isso. Não sei o que fazer. Eu estou com um avocado aqui. Mas sabe aquele negócio assim? Não sei se eu gosto. E ele já tá na hora de comer. Acho que eu vou fazer uma vitamina de abacate. Que eu tenho dois aqui, e se eles não tiver podre, vou fazer uma vitamina. Pera aí. Muito bom. Talvez tenha ficado somente um pouquinho muito grosso. Mas tá gostoso. O abacate. Avocado, tava bem, bem, bem madurinho. Muito, muito gostoso. Amores, vim aqui pra baixo, que eu preciso... Eu não lavei meu cabelo hoje, porque eu preciso lavar ele amanhã, então... Eu vim aqui pra baixo pra mim fazer umas coisas, e eu preciso limpar o meu computador, que tá simplesmente o do Boragodó. Deixa eu mostrar rapidinho pra vocês umas coisinhas que eu fiz ontem. Eu estou testando coisinhas pra fazer. E pra... Gente, deixa eu dar um negócio rápido aqui. Muitas pessoas, quando eu mostro aqui a parte de costura, me perguntam o que eu faço, pra que eu faço. Eu estou produzindo coisinhas, coisas diferentes, pra mim poder colocar na minha lojinha. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo. Vou tentar colocar mais produtos ainda hoje, mas eu preciso de uma quantidade pra mim colocar. Então eu tô produzindo algumas coisas aqui pra mim poder fazer a foto e publicar na lojinha. E aí eu estou testando fazer essas cadernetinhas, esses caderninhos assim. Olha só que fofura. Como lembrancinha de batizado. E aí eu também fiz esses modelinhos assim.
Vou ver se eu consigo fazer uma impressão pra colocar aqui dentro pra fazer convites. E estou testando cortar tipo coisinhas pra colocar no palitinho, sabe? Colocar em cima de bolinhos, de docinhos, essas coisas. Olha só que fofura essa nuvenzinha. E como eu tenho a máquina de cortar papel, eu preciso ficar testando os cortes. Essa máquina, o bom dela é que ela corta assim. Isso daqui foi tudo cortado na máquina. Quem não viu ainda, já eu mostro pra vocês. Cabelo na mão. Só que tem horas também que você tem que ficar ali configurando. E aí tem horas que ela não corta perfeitamente. Igual esses daqui, estão mais perfeitinho. O único problema é que a tinta da minha impressora está acabando e essa daqui ficou um pouquinho feinha, tá vendo aqui, ó? É muita coisa assim pra gente trabalhar, sabe? E olha esse aqui, como ficou lindo o corte dele, tá vendo aqui entre as nuvens? Só que aqui embaixo já deu uma puxada no outro papel. Então a gente tem que ficar estudando todos esses detalhes, todas essas medidas e tudo. Enfim, agora eu vou sentar aqui um pouquinho, tentar desenhar mais alguma coisinha. E aí, eu não sei se eu tinha mostrado da outra vez pra vocês, eu fiz esses daqui eu desenhei. E eu não sou uma desenhadora. O que que eu faço? Eu pego o desenho, tipo desenho pra colorir, no Pinterest ou no Google, e passo no meu programa, no Procreate do iPad. E aí eu vou criando, igual xícaras assim eu já consigo criar sozinha. Então essa daqui eu criei ela sozinha. Já outras coisas, tipo essa daqui da Nutella. Essa daqui da Nutella eu vou pegando só o desenho e aí eu vou criando outras coisinhas. O que mais? Esses daqui, todos esses daqui fui eu que fiz através do esboço, vamos dizer assim, de outros desenhos. Tá vendo, ó? Muito, muito fofinho. E isso daqui serve também pra colocar no palitinho, sabe? Como se fosse de... Pera. Essa é a ideia que eu tô querendo falar. A gente coloca assim no palitinho. Essa daqui eu fiz só de nuvenzinhas, bem simplesinhas. E aí pode colocar em cima de docinhos. Essa é a ideia pra fazer com esses daqui. Ou até mesmo pra usar do jeito que a pessoa quiser, né? Mas enfim, tem rosinhas também. Essas daqui foi eu que desenhei todas. Amo demais. Enfim, agora eu vou dar uma limpada ali no meu computador. Olha só também o negocinho que eu fiz. Ficou bem cagadinho. Deixa eu tirar aqueles. Mas foi o primeiro que eu fiz com massinha de modelar? Não sei como que fala. Ó, fiz um potinho e aí eu pintei ele com essas canetinhas aqui que eu achei lá no Auchan. E depois que eu fui ver que elas são da Bic, que elas têm, que é essa cor aqui, ó, prata e dourado. E aí eu pintei a bordinha assim também. Achei que ficou fofinho. Mas assim, eles levam 24 horas pra secar. E eu não tenho paciência, mas fica legal, ó. Coloquei minhas borrachinhas aqui dentro. Enfim, agora eu vou ver se eu acho um tecido ali. Vou limpar meu computador. Vou ver se eu acho um tecido naquela bagunça ali pra mim testar uma bonequinha. Bora trabalhar um pouquinho aqui embaixo. I can't feel my body, cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me, looks can be deceiving. Let you get the best of me, in bed with my worst enemy. This is a no-go, I just can't take hold. This is a danger zone, back up and get me home. This is a no-go, I just can't take hold. This is a danger zone, back up and get me. So put your hand in mine, follow me. Let me waste your time, set up the do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. So be so put your hand. Testei o outro adesivo e ele saiu com mais... Gente, tem um besouro aqui dentro, que raiva. E ele saiu com mais facilidade e ainda dá pra colar de novo.
Ou seja, né? Melhor do que esse daqui que tira e rasgou todinho. Mas enfim, eu ia imprimir umas outras coisas ali, só que eu queria pra colocar no cartão, no papel fotográfico. E eu esqueci que o meu papel fotográfico acabou. Corri pra ver no Amazon e dei de cara com o papel a 5 euros. Sim, 5 euros. A última vez que eu tinha comprado tava de 15. E aí, o problema é que ele é um produto plus. O que significa isso no Amazon? Que eu tenho que ter, no mínimo, 19 euros em produtos plus. E agora eu tô vendo aqui, se eu pegar, como eu preciso desse papel, eu acho que eu vou ter que pegar e pegar 4 dele, porque aí me dá 22 euros com 4, que no total, eu tô olhando ali que tem a caixa velha, são 25 folhas, então seria 100 folhas. Acho que compensa. E chega pra mim amanhã. Então, vou comprar o papel pra amanhã seguir o meu trabalho. Amanhã não, porque amanhã eu vou no shopping. Tem uma Maria fedida aqui dentro, não acredito. Vamos chutar essa Maria fedida aqui. Amores, acabei de passar as fotos pro tablet e agora eu vou tentar já correr aqui pra editar pra mim poder postar lá na lojinha. Eu vou deixar o link da lojinha aqui embaixo se vocês se interessarem por alguma coisa. Dá uma conferida lá. E aí eu padronizei, vamos dizer assim, a câmera do meu celular, da bateria da minha câmera está acabando. Eu padronizei assim no papel mais marronzinho. E aí fiz várias fotos. Então se vocês quiserem conferir mais, clica no link aqui embaixo. E é isso, vou correr aqui pra editar, depois subir pra carregar essa bateria. Bora lá. Amores, subi lá em cima pra me comer um biscoitinho e pra ligar pro Luca e pra pegar a cobertinha da Alice, que ela vomitou essa noite, acho que tossiu, vomitou e sujou a tal da Betinha toda. Então, essa Betinha é um caso de... é muito risco. Então eu tenho que correr, já peguei ela lá em cima, que eu tinha esquecido de lavar hoje de manhã. Corri, colei, peguei lá em cima a tal da Betinha. Tá aqui lavando. E eu preciso... eu coloquei a máquina pra rodar no mais rápido pra mim poder pegar, pra poder secar pra hoje à noite ela conseguir dormir. Essa noite a gente conseguiu dar uma despistada nela e a gente pegou uma outra coberta do mesmo tecido. A mesma coisa. Porém, tá achando que a Alice é brincadeira? Ela tava procurando a cabecinha do elefantinho na coberta. Pense bem. Enfim, vou finalizar o vídeo por aqui porque eu já conversei demais. Estou já terminando de editá-lo. Só falta esse pedacinho aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar essa manhã comigo aqui embaixo, trabalhando, fazendo coisas. Muito obrigada pelo carinho, não se esqueça de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Big beijo, fiquem com Deus, amo vocês. Tchau!